Peraí, corta, corta. Corta, corta. Vou tirar aquilo. Eines halte ich auch so des Bundes Wachbuch. Zeitlich alles Grund, alles Bundes Wachbuch. Eines Bundes Heils ist es Bundes Wachbuch. Ich erlebe dich, ich habe das ist wahr. Estamos a gravar, caralho! Isso é isso, é peço um favor, vamos começar a filmar. Ich lebe jetzt alles Bundesendlich Hacks. Wachbuch! Eines halte ich auch so des Bundes Wachbuch. Zeig dich alles Grund, alles Bundes Wachbuch. Zeig des Bundes Heims, es ist Bundes Wachbuch. Sempre grande. Já não chega. Tripé, não, é que a malta pode estar. Ich lebe nicht, ich habe das ist wahr. Ich heiße Toll, es ist Bundes Wach. Ich seh das Falle Lach, als Todes Falle Lach. Aqui, olha, que o Bruno está mais baixo que toda a gente. Afinal está tudo branco. Bruno, é? Estás mais chato. Onde é que eu me sento? Olha lá. Olá. Não podeis mais contar com a boa vontade das audiências. Oh, RTP, porque nos abandonastes. Temos que esperar pelo próximo episódio. Mas qual o próximo? Mas já próximo vem, episódio? Haverá? Não cancelaram a... Haverá próximo episódio? Mas não cancelaram... Mas ainda pode haver. Não haverá próximo episódio? É isso que nós queremos saber. Ah, responder-me. Mistérios. Vá-se-vos!